legislação maioria entre os servidores do Tribunal Superior do Trabalho. As mulheres representam 52% dos funcionários do quadro do TST. Entre os comissionados, o índice chega a 57%. Os números são sinais de maior igualdade entre homens e mulheres no Poder Judiciário? Por meio do concurso público, né, e o concurso público ele exige o anonimato, as mulheres não têm, evidentemente, qualquer discriminação. Então, o esforço da mulher e a conquista da sua independência profissional são naturalmente, né, constatadas nessas estatísticas. Costumamos ali no âmbito da quarta turma, se me permitem, fazer uma brincadeira que eu acho muito apropriada para essa época que se trata dos direitos da mulher e do Dia Internacional da Mulher, que daqui a pouco quem estarão brigando por uma cota nos tribunais serão os homens, né? Exatamente porque o número de mulheres vem aumentando muito na carreira jurídica, é uma carreira de trabalho mais intelectual e que elas se dão muito bem. Pelo menos no papel, homens e mulheres têm igualdade assegurada. Igualdade formal, que é, né, a igualdade reconhecida pela lei, essa já foi alcançada, né, pelas mulheres. Eu digo que a primeira, no plano da igualdade dos direitos da mulher ao do homem, nós tivemos primeiro, não é, a emancipação política, depois a civil e, em consequência, também em relação à legislação social, né, que compreende o direito do trabalho. As dificuldades que nós sentimos muitas vezes é na implementação, né, desses preceitos que garantem a igualdade. No que diz respeito ao mercado de trabalho, ainda há muito que avançar. A remuneração das mulheres é, em geral, inferior à dos homens. Os postos de comando são, em grande parte, ocupados por eles. Mesmo aquelas que ocupam posições semelhantes às dos homens, costumam ganhar em torno de 60% a menos do que esses homens. Então, isso também é uma forma de discriminação que talvez não tenha sido tão atingida, não seja tão explicitada, porque nós estamos nesse processo de avanço. Então, qualquer avanço nós já vamos comemorando, está certíssimo. Mas é um ponto que mais cedo ou mais tarde a sociedade brasileira vai ter que enfrentar. As mulheres, elas só ocupam em torno de 4% de posições de poder, né? Embora no mercado de trabalho elas sejam em torno de 40%, em posições de poder, em posições de destaque, esse número é em torno de 4%. Eu ainda acho pequena a participação das mulheres nos tribunais superiores. Se nós considerarmos que são mais de 90 cargos, considerando STJ, TST, Supremo, e nós somos, se eu não me engano, 13 mulheres ao todo, nós somos menos de 15%. Né? A magistratura feminina é mais de 30% e nós só somos 15% nas representações superiores. E na população nós somos mais de 50%. Então, eu acho que a participação feminina ainda está pequena, embora tenha crescido muito e favoravelmente nos últimos anos. A mulher moderna, que precisa de constante atualização para enfrentar a concorrência no mercado de trabalho, ainda enfrenta outro desafio diário: conciliar vida profissional e doméstica. Sempre uma tarefa pesada você trabalhar o dia inteiro e depois conviver e adequar, né, todo aquele seu cansaço às demandas familiares, às demandas domésticas, né, como dona de casa, né, como esposa. E você conciliar tudo, você tem que ter uma disciplina férrea. É isso que eu acho, a sua disciplina tem que ser assim muito grande. Os vários papéis desempenhados todos os dias pelas mulheres, após anos de lutas e conquistas, vão ser sempre lembrados na data criada só para elas. Se justifica pela memória, para preservar a memória deste trabalho que começou com pioneiras, com as feministas que lutaram, né? Isto nós podemos remontar, não é, especificamente, né, ao século XIX, quando os primeiros movimentos, né, pela igualdade da mulher tiveram início, e tivemos realmente muito trabalho, e nós temos que preservar a memória daquelas que deram início a esse trabalho em prol da igualdade, que hoje nós temos, pelo menos no plano
formal da lei concretizada. O dia 8 de março foi marcado pelo sacrifício de muitas mulheres, né, e lutando por seus direitos. Então, eu acho que é isso que nos marca, a mulher com a sua sensibilidade, com seu carisma, com seu equilíbrio, né, e muitas vezes até com a sua lealdade, lutar por seus direitos, por aquilo que ela acredita. Eu acho que essa é a mensagem maior que a gente tem que dar. Mulheres, nunca deixem de lutar por aquilo que vocês realmente acreditam.